E aí pessoal que segue o canal Natureza em Foco, sobrevivência na selva. Estou hoje aqui no mato, uma mata bastante fechada, pessoal. Viemos aqui gravar mais um vídeo de armadilha de sobrevivência para o canal em um local diferente, uma mata aqui fechada, em um local ideal, que é onde tem aqui uma palmeira de babaçu aqui, ó. Tá aqui os cachos, pois já caiu no chão aqui os cocos, então aqui é um local muito bom de paca. Então resolvi fazer a simulação dessa armadilha aqui nesse local. Aqui tá meus cachorros, ó. Tem um aqui, tem outro ali deitado, ó. Esses daqui são bons de caça, olha só, vem pro mato e fica deitado, ó. Tem um deitado ali, tem outro aqui deitado. É isso aí. Já iniciamos aqui o processo de armação, tá ali feito. Agora eu vou falar o passo a passo como foi feito aqui, ó. Observe que ela já tá aqui feita, armadilha, ó. É feita com cipózinho, ali tem um cipó que fiquei nichando. E aqui tá nosso gancho que dá aí pressão na laçada. Tá aqui, ó. Muita gente pergunta o que eu uso para dar pressão na laçada. Tá aqui, ó. É um pedaço de madeira aqui, ó, que tá com muita pressão. Chega a estar curvado aqui, ó. Então, quando o animal puxar ali a isca, ele vai subir a laçada. Você vai até subir a laçada e o animal fica preso. Tá aquela madeirinha aqui. Tá aqui com muita pressão aqui, ó. A laçada dessa aqui, a laçada. E tá aqui. Observe que eu utilizei para fazer essa armadilha. Utilizei aqui um cipó, que fiquei no chão para baixo, dois pontos de cipó aqui, ó. É fácil fazer essa curvatura aqui no cipó. O cipó tá recebendo aqui o gatilho, que tá travando aqui no milho. O animal vem, tenta comer aqui o milho, puxar com a boca ou com a pata. No que ele puxar, vai liberar aqui o gatilho, ó. Lá sobe, ele fica preso ou pelo pescoço ou pela pata. Pessoal, já peço a você aqui, se você é novo nesse canal, se inscreva e ative aí o sininho das notificações para você ficar por dentro de novos vídeos. Vídeo de animais, pescarias, o meu dia a dia aqui na roça, hortaliças, coisas de roça. Se você curte esse conteúdo, se inscreva e ative o sininho das notificações, porque tem vídeo de armadilha toda semana, como essa aqui. Se você curte armadilhas, também se inscreva e ative o sininho. Também eu tenho um perfil no Instagram. Se você quiser me seguir no Instagram, é só pesquisar @ Natureza em Foco 2 ou somente Natureza em Foco 2. Lá eu posto vídeo todos os dias. Vídeos que eu não posto aqui no canal, mas eu posto lá. Então vai lá, pesquisa @ Natureza em Foco 2. Vamos fazer agora a simulação de desarme, como seria o desarme dessa armadilha se fosse feita em uma situação real de sobrevivência. Vamos lá. Bom, seria mais ou menos assim. O animal vai tentar comer essa isca, no caso aqui é o milho, no que ele puxar. Vai liberar o gatilho, lá sobe, ele fica preso pela pata. Mais ou menos assim. Ele vem, mexe aqui no milho, o que acontece? Aí, ó. Fica preso pela pata e você tem seu animal garantido em uma situação de sobrevivência. Vamos fazer agora a segunda simulação de desarme. Vou puxar aqui o gatilho, ó. Tá aqui o gatilho, tirar aqui a laçada do braço. A laçada, além de fechar, ela aperta. Observe que ela aperta, muito importante isso, porque assim garante que a caça não fuja. Ela, além de fechar aqui, ó, ela aperta a laçada. É tipo um laço de forca, entendeu? Então vamos aqui, puxar aqui o gatilho, ó. Você coloca o gatilho aqui por trás. Aqui por trás, ó, e trava ele com o milho. Aí travou. Nossa laçada aqui, observe que ela apertou aqui, ó. Ela, além de fechar, ela aperta. Então você folga aqui, vou folgar ela aqui, ó. Folguei aí, ó. Agora você, depois de folgar, só abrir aqui a laçada pegando aqui o milho. Tem que ser pegando o milho. Você abre aqui a laçada. Se você quiser fazer um cercado, é muito importante fazer o cercado por aqui, para que o animal tenha apenas uma única entrada, que é aqui à frente. Então é muito importante que você faça o cercado. Seria mais ou menos assim: o animal vem, entra aqui na laçada, vai tentar comer nosso milho aqui no que ele comer. E mexer aqui no milho, vai liberar aqui o gatilho, o laço sobe e ele fica preso pela pata. Mais ou menos assim: ele vem, mexe aqui, quando mexer aqui, olha o que acontece. Aí, ó, fica preso pela pata. E você tem seu animal garantido. Pessoal, o vídeo foi esse hoje, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like, compartilhe com os amigos, se inscreva no canal ativando o sininho. Até o próximo vídeo.